Olá, está começando o Boletim de Notícias. Eu sou Marília Cheche e te faço companhia a partir de agora. Criada nos Estados Unidos, as compras promocionais no fim de novembro vêm se tornando tradição também no Brasil. Mas é preciso ficar alerta para comprar com segurança e aproveitar os descontos na Black Friday sem cair em golpes. Acompanhe a reportagem. Inventado nos Estados Unidos, as promoções da última sexta-feira de novembro já entraram para o calendário do comércio no Brasil e é até difícil de resistir. Vale a pena. Eu incentivo as pessoas e também tem que aproveitar. É um estímulo, é uma coisa que provoca quem está doido para comprar com desconto. Só não pode deixar se levar pela primeira tentação que aparece. A gente precisa dar sempre aquela pesquisada antes, pré, pós e depois também, para a gente acompanhar. Às vezes tem um concorrente ao lado do outro que está diferente o preço. Aí vale a pena, né? Aí tu ganha R$2, R$3 em cada um. Eu já ganhei até 45 numa mercadoria para outra. Algumas não é muito baratinho não, como eles falam, né? Aí eles falam na televisão, quando a gente vai lá, é a cor totalmente diferente. Pois é, para não cair numa furada na Black Friday, é preciso ficar atento aos apelos comerciais. Os anúncios são sempre cores vibrantes, são chamativos, né? E em determinados momentos eles usam uma estratégia de que a gente chama de senso de urgência, né? Assim, ah, tipo, a oportunidade é só hoje, né? Só tem hoje para aproveitar, então assim, se você não aproveitar hoje, não vai aproveitar mais. E o que acontece? Com isso causa um apelo emocional nas pessoas, né? Causa um apelo emocional na gente. E aí, às vezes, você é pego de surpresa, coisa e tal, assim, ah, eu não quero perder essa oportunidade, vou aproveitar e vou fechar negócio. E, às vezes, até nem pensou direito, né? O consumidor que prefere vir ao shopping e aproveitar as promoções da Black Friday deve ficar atento na hora de pagar com cartão. É sempre importante conferir o valor na maquininha antes de digitar a senha. O ideal é que o próprio consumidor insira o cartão na máquina. Se ele entregar o cartão para o lojista, é preciso sempre verificar se o cartão que recebeu de volta é mesmo o dele. E se for pagar com Pix, também deve verificar com atenção todos os dados do pagamento. Este é o terceiro ano que essa loja participa da Black Friday. Para os comerciantes, os resultados costumam ser animadores. A gente mesmo não sabia fazer Black Friday, só que a gente aprendeu realmente. Os últimos 3 anos foi sucesso. O que a gente tem de vender em uma semana de dezembro, a gente espera vender em 3 dias de Black Friday. Comprar na rua é coisa do passado? Tudo bem, pode comprar pela internet também. Pesquisa na internet, vai no shopping, vê se o produto é aquilo que a gente quer mesmo e compra pela internet que é mais barato. Nesse caso, cuidado redobrado com as ciladas do mundo virtual. Sobretudo o consumidor e consumidora mais vulneráveis, né? Toma cuidado, não se deixar levar por ofertas muito sedutoras, verificar a seriedade da empresa, ver se é uma empresa mais tradicional, uma empresa em que ele já tenha ou ela já tenha adquirido produtos, já tenha comprado. Não se deixar direcionar para sites, que normalmente são sites falsos, né? Então vem um anúncio com aquela oferta, a pessoa clica naquele anúncio e é direcionada a um site que é igualzinho ao da empresa e na verdade é um site falso. Olha só. Que vai capturar seus dados, que vai fazer com que ela compre, né? E na verdade é uma falsa compra. Nesta quinta-feira, crianças e familiares acolhidos pela Associação Paranaense de Apoio à Criança com Neoplasia participaram da Santa Missa no Santuário Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas, em Curitiba. A presença especial foi para fazer uma referência ao Dia Nacional do Combate ao Câncer Infanto-Juvenil. Hoje é tempo de louvar a Deus. Em menção ao Dia Nacional de Combate ao Câncer Infanto-Juvenil, uma missa especial foi celebrada no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe, Jesus das Santas Chagas, em Curitiba. Nas primeiras fileiras do santuário, crianças e voluntários da Associação Paranaense de Apoio à Criança com Neoplasia testemunharam o reconhecimento merecido pelo incansável trabalho desenvolvido pela associação ao longo de 40 anos. Deus venha hoje, então, nesta Santa Missa derramar sobre vocês uma poderosa ação da graça de Deus. Sabemos da batalha de cada um. Primeiro,
para a manutenção, para o sustento de toda essa obra, para a abertura de portas e de condições para que o trabalho progrida. Eles fazem o trabalho de acolhida, de apoio, de tratamento, mas também todo aquele trabalho de hospedagem, alimentação, de atendimento psicológico, todo aquele trabalho do dia a dia, da batalha das crianças com os seus pais. A diretora da associação e também voluntária diz que cada roxinho que a entidade consegue ajudar é uma graça alcançada e que as doações são fundamentais para que o trabalho continue. A entidade vive de doações e a parceria que nós temos com a igreja aqui é assim, não tem palavras para agradecer, né? É muito importante para nós, exatamente porque a nossa entidade precisa de doações. Nas últimas 4 décadas, o progresso no tratamento do câncer na infância e na adolescência foi extremamente significativo. Hoje, em torno de 80% das crianças e adolescentes cometidos pela doença podem ser curados. E a parceria da obra Evangelizar é Preciso com a PACN ajuda a suprir as necessidades do dia a dia e, principalmente, com apoio espiritual. Queremos estender as mãos não só para as feridas espirituais, mas para aquilo que dói no corpo, a enfermidade, a doença. Se tratando hoje, então, desses pequenos feridos por esta tão grave enfermidade do câncer, queremos trazer a eles alívio, apoio, sim, sempre, espiritual, mas também aquilo que humanamente podemos fazer para tornar o processo da cura e do tratamento mais leve e mais fácil. E foi esse apoio que a família de imigrante paraguaios do pequeno Caio, de 9 meses, recebeu quando chegou ao Brasil. Eu estou muito agradecido, né? Porque meu filho até é meio estrangeiro, a gente veio do Paraguai e tal, tudo mais difícil nessa cidade, vamos dizer. A gente trabalha em roça, não entende nada. E chegar a encontrar uma casa dessa, encontrar um apoio desse, só tem que agradecer. Né? Vamos estender as nossas mãos, meus irmãos. Vamos rezar por esses pequenos, que o Senhor os sustente, os mantenha firmes e fortes, por esta bênção, Jesus, que agora concedemos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Se acontecer um barulho perto de você, é um anjo chegando. Ei, os nossos anjos aqui, ó. Empresas e produtores de mandioca estão reunidos em Paranavaí, no Paraná, na 3ª edição da Feira Internacional do Aipim. 60 expositores de 7 estados e 11 países participam do evento, que apresenta as inovações para o setor e oferece oportunidades de negócio. O mercado da mandiocultura em evidência. Paranavaí, na região noroeste do Paraná, abriga um grande complexo agroindustrial para a produção de derivados da raiz. O município está sediando a 3ª edição da Feira Internacional da Mandioca, um espaço para agricultores e empresas, com divulgação de serviços, produtos, tecnologias e oportunidade de negócios. Nós estamos fazendo a 3ª edição da Feira Internacional da Mandioca, exatamente para proporcionar ao homem do campo, ao industrial e ao consumidor final, produtos inovadores, novas tecnologias e principalmente a integração de um setor como um todo num único espaço, dando oportunidade para que toda a cadeia produtiva da mandioca possa se aperfeiçoar, possa crescer. Maior produtor de mandioca em escala industrial, o Paraná possui 42 fecularias, que juntas produziram 2,9 milhões de toneladas para a indústria em 2022. E para suprir a necessidade do setor, expositores apresentaram soluções inovadoras como esta máquina, capaz de verificar a quantidade de amido de uma carga com mais precisão, agilidade e reduzindo custos. O equipamento foi desenvolvido por profissionais de Paranavaí. Criamos esse equipamento para poder retirar essa mandioca, já vai ali automaticamente, já vai tirar uma amostra e vai já fazer os dois pesos, tanto fora d'água quanto dentro d'água. Ele já vai falar para o produtor quanto que tem de renda naquela amostragem. Só que numa carga de 22 toneladas, eu posso fazer 5 amostragens, eu posso fazer 10 amostragens. E hoje, o padrão é 5 amostragens, de 5 quilos. Então eu tenho 25 quilos, eu posso fazer 300 quilos agora. Já para quem busca melhor controle de processos dentro de fecularias e farinheiras, a tecnologia pode ajudar.
Desde a entrada da matéria-prima, nós fazemos o processo, contemplamos essa parte, cuidamos da pesagem, cuidamos da renda. Depois a gente vai para a produção, onde é controlado todo o processo, toda a composição da produção. E depois vamos para a etapa de qualidade. Depois a gente gera toda a parte financeira, toda a parte contábil, a parte fiscal. Esses dados inseridos pelo próprio cliente vão servir para que ele possa inovar, para que ele possa se adaptar ao mercado e que ele possa prever as demandas que vão existir com os clientes que ele tem. Inovações também para o consumidor final. O Nosug é um ingrediente desenvolvido no Paraná e que surgiu a partir de uma demanda de mercado. Ele pode ser usado em produtos zero açúcar. A gente tem uma nova legislação em vigência, na qual a rotulagem dos alimentos necessitam de informações como muito sódio, muito açúcar, muita gordura. E o Nosug, ele é um produto à base de mandioca, na qual a Lourens foi a pioneira em desenvolver ele. Então ela é uma maltodextrina zero açúcar, na qual ela tem várias aplicações do segmento alimentício. E já que essa é uma feira para apresentar inovações, os alunos do curso de agroindústria do Instituto Federal Campus Paranavaí trouxeram ideias inovadoras utilizando a mandioca como base. Aqui tem desde barrinha de cereal, bebida e até gel absorvente à base de amido. Essa é a nossa cerveja, ela é uma cerveja artesanal com a substituição parcial do malte pelo bagaço da mandioca. A gente substituiu 25% e essa substituição reduziu em 10% no custo de produção da cerveja. E o principal objetivo de fazer essa substituição foi porque as fecularias aqui na nossa região faziam um descarte incorreto dos resíduos e a gente resolveu utilizar uma coisa que era inútil para fazer essa produção e essa substituição. Ela é uma barrinha de cereal enriquecida praticamente com farinha de grilo. Então ela tem um valor proteico maior do que barrinhas de cereais comuns. E também, né, tem a questão da fibra da mandioca ali, que ajuda no funcionamento do nosso intestino. O amido, ele possui uma capacidade de absorção de água limitada. Isso pode ser melhorado com processos físico-químicos, que foi o que a gente fez. Gelatinizou, colocou na estufa e depois triturou. E aí melhorou a capacidade de absorção dele, tanto do bagaço quanto do amido puro. Ele pode ser empregado em fraldas reutilizáveis, absorventes íntimos femininos reutilizáveis e bandeja de frio. Bom, o nosso escondidinho ele foi desenvolvido por base de mandioca e o nosso produto principal no escondidinho é o pó. Por quê? Porque a gente fez o pó na intenção de facilitar a vida do consumidor, porque aí é só na questão de hidratar o pó para virar o purê. Então a gente tem o purê ali e o nosso recheio é um recheio diferenciado porque é de coração de bananeira. Então temos duas ideias inovadoras juntas. Nós pensamos em reutilizar o bagaço da mandioca porque muitas empresas jogam fora por não saber o que fazer. Então a gente pensou em fazer o biscoito tipo cookie com 60% do bagaço da mandioca e 40% com o trigo, a farinha de trigo. E o bagaço, ele contém mais proteínas e lipídios do que a própria farinha de trigo. Ele é um fluido não newtoniano. Portanto, ele é um fluido que não obedece às leis de Newton para a viscosidade. Então, a viscosidade dele não é fixa e nem constante. A viscosidade dele depende da força aplicada. Se você aplica uma força fraca, ele se comporta como um líquido. Quanto maior a força que você vai aplicar, mais ele vai se aproximando ao solo. Ele também está começando a ser utilizado em protótipos de alguns países europeus que já estão usando isso, esse fluido não newtoniano, para os coletes à prova de bala poderem absorver melhor o impacto. Ao todo, 60 expositores participam da feira, sendo 7 estados e 11 países visitantes. A expectativa da organização é superar os números da última edição. No ano de 2018, nós tivemos mais de 5 mil visitantes, fizemos mais de 180 milhões de negócios e com certeza nesse ano de 2023 nós vamos superar, sim, porque ontem o primeiro dia foi um dia de sucesso, hoje no segundo dia você está vendo a movimentação que nós temos aqui. Então, com certeza, nós atingiremos números ainda maiores do que foi a última edição. Está terminando o Boletim de Notícias. Obrigada pela sua companhia e até a próxima.